essa busca agora. Chegou o João do Mato aqui, galera, já ficou mais na treina lá. É nóis. Ei, Vazão, e aí, o que nós vamos fazer agora? Agora é a fuga. É, vamos nessa, galera. Aí. Ah, e aí, meu brother, mais uma vez. Olha o paixão da fumaça aí. E aí, Fi? Mais uma busca do Quinhentos da Fumaça. E hoje é a hora da adrenalina, hein? É a hora da adrenalina, galera. Vamos lá. Começar essa fascinação. Começou a busca aqui, ó. Meio dia e o rapelzinho já rolando. Churrasquinho casca grossa logo em cima. A gente aqui já com as duas linhas de highline montada. Sazonal do cabo e janela lateral. Duas linhas únicas aqui no Quinhentos da Fumaça. Junto com o rope pêndulo também, ó, pré-montado. Daqui um pouquinho é a hora de voar, galera. É voar no Quinhentos da Fumaça. Sentiu que as andorinhas sentem? Você curte a adrenalina? Então tá aí, ó. Tá montado o rope pêndulo. Tríplice segurança. O top rope do pêndulo já montado. E essa galera radical aqui, ó. Todo mundo esperando quem vai ser o primeiro. É o seguinte, mãozinho. Deu boca aberta? E aí, filho? Chegou a hora do rope. Vai lá, montado. Você faz a busca ou você faz a aventura? Você voa também ou não? Asa, então, galera, é o seguinte, olha o Fazão que tá cheio das coragens. E aí, fi? Tá montado o rope pêndulo. Oh, eu sou segundinho. O Lucas também, Lucas? Bacana, irmão. O que, que te traz a participar de uma parada de adrenalina assim, irmão? É, saltar daqui é uma experiência diferente, né? Todo mundo que vem aqui, acho que o sonho tá muito mais. Só não pula porque morre. Então, vai pular. E nós vamos pular, é isso aí, galera. Então é isso, ó. É o rope pêndulo aqui pronto, ó. Isso, galera. Chegou o momento. Chegou o momento da sua adrenalina. Chegou a hora de voar, Fazão. Vai lá buscar essa adrenalina, irmão. Vamos colher essa emoção sua aqui. É nóis. É isso, ó. É a hora de voar. É voar no rope pêndulo. Janzinho de camarote, ó. Vai ver o Fazão decolar aqui, ó. É nóis, velho. É sentir aquela adrenalina mesmo. Aquilo que você tá buscando. É um, vai! É lá, galera. Olha isso, galera. Isso é o rope pêndulo. É voar no Quinhentos da Fumaça. Vem cá buscar essa adrenalina. Vai lá, Fazão, vai voar, irmão! E aí, brother, e esse voo? E aí, galera, tá ganhando? Que tem Pajô, galera, é isso! É mostrar pra vocês a adrenalina do mundo radical! É nóis! Dali, Fazão, meu querido! A hora do Cebolito, aqui é o rope pêndulo, ó! Trips de segurança aqui, ó, do mundo da aventura! Olha lá o cenário! A linha sazonal do cabo com o Marauê lá, ó. Vai vir de camarote o pulo do Cebolito. Vai se lançar em queda livre aqui, ó. Vai viver essa adrenalina do Canyon. Tem Pajô Prates ali, ó. Colocando ele no rope. Olha lá o Marauê. A sazonal do cabo, 70 metros de highline. Janela lateral lá também, galera. É os quase 30 metros de queda livre, galera. Isso é o rope pêndulo. Vem cá sentir essa adrenalina você também. Sentir o que as andorinhas sentem. Aqui no Quinhentos da Fumaça é isso, ó. Há milhões de anos atrás as andorinhas sobrevoaram solitariamente aqui o Quinhentos da Fumaça. Aí veio o homem para transformar isso, ó. Então aqui é isso, galera. É voar com as andorinhas no Quinhentos. É, galerinha. Olha quem chegou aqui, ó, para ver o pulo do Cebolito. Fala, irmão! Demais. Manda pra mim aí, essa sensação, velho? Demais, demais. Quero de novo, já é minha vez? Galerinha, é cair aqui, ó. É despencar no Quinhentos da Fumaça, 30 metros de queda livre. Vamos ver o Cebolito voar. Voar, galera, é voar no Quinhentos da Fumaça. Vai lá e busca, ó. Pêndulo. É isso, ó. É voar no Quinhentos da Fumaça.
essa droga que te fascina. Vem cá você também, ó. Vem cá viver essa busca, viver essa inspiração. Olha quem tá aqui de camarote, aí, campeão. Adrenalina pura, mate. Que isso, é muita emoção. E vê a galera te sentando aqui, irmão. Nossa, incrível, velho. Parece uma das andorinhas aí, velho, que tá passando. É isso mesmo, galera. É a sensação de voar, ó. É voar no Queda da Fumaça. É voar com as andorinhas e ao mesmo tempo curtir Highline, curtir Rapel, curtir amigos e novos amigos que marca a sua vida. Vem cá, você também. Estamos prontos pra busca. É nóis. Jeito, mãe. É a hora, filho. É a hora de voar. Essa é a hora. Confiar nessa galera que pode. Minha busca! As andorinhas sobrevoando o Full Canyon da Fumaça nesse momento. Finalzinho da tarde aqui, 4 horas da tarde, essa explosão de vida. E nós buscando essa emoção aqui, ó. O Juan vai se lançar nesse do pêndulo. Tá sendo conectado ali, galera. A hora que já bate a adrenalina. Empajou o Jean ali, ó. Montando a corda pra ele se lançar. E se lançar pra liberdade. É viver essa busca você também. Vem cá viver essa adrenalina. Viver o Highline. Tá lá, ó, Tim Prate, Tim Pajô também, ó. O mentor desse pêndulo aqui, ó. Montou esse pêndulo agora pela segunda vez. Tá ali, ó, no meio da fumaça da Sazonal do Cabo, ó. Vai ver o Juan se lançar aqui, ó, em queda livre de camarote. Camarote do Highline. É uns 30 metros aqui de queda livre. Olha a volta, olha a volta, olha a volta. É de tirar o fôlego, galera. É isso, é o Ropêndulo. Vem cá você, ó. Vem cá pular aqui no Queda da Fumaça. Vem cá com o Tim Pajô. Vem viver essa explosão de adrenalina aqui, ó. Pra vocês que gostam da informação exata do mundo radical, ó. Isso aqui é a atenção que a gente tá colocando no backup do Rope Pêndulo, ó. Mais ou menos aqui 73 quilos de força, de tensão na corda. Então a principal vai ter um pouquinho mais. Então isso aqui é o nosso backup, ó. Então nós vamos colher aqui o estudo pra saber exato qual que é o fator de queda originado ali, ó, no centro gravitacional da corda ali, ó. Vamos estudar isso aqui e passar essas informações pra vocês. E aí, galera, então é isso, ó. Quem gosta de voar, vem com Queda da Fumaça. Fala, Ceboletas. Vamos ver de camarote agora o Lucas. Vamos de novo, né? Mais uma vez, cara. É, galera, vai aqui, ó. É voar aqui no Queda da Fumaça, ó. É cair aqui em queda livre, 30 metros de queda livre aqui, ó. Fazer o que as andorinhas fazem. Aqui é Tim Pajô, galera, lá. Montando o top aqui pra galera. Ao mesmo tempo lá, ó, tecidos rolando, ó. Apresentação em tecido e um Highline, a Sazonal do Cabo. Isso, 70 e poucos metros de desafio, ó. Janela lateral lá no fundo, ó, solitária. Logo mais tem uns Highline lá também, galera. Então o Lucas tá se preparando aqui, ó. E eu vou colher essa queda livre dele. Vem cá aqui mesmo, ó. Pular em cima das pedras aqui, ó. Sentir a adrenalina bater, galera. E aqui bate forte. Vem cá viver essa adrenalina. Vamos viver essa adrenalina aqui. Vamos colher agora o estudo científico da tensão exercida na corda na hora do rope, galera. Aqui é o Rope Pedro.
Que é o Lucas, ó. Vai viver o despertar de voar, galera. Irmão, chegou o momento de voar. A busca é um, é dois, três, vai! A hora que falta o fôlego, galera, é a hora do rope pêndulo, olha a volta. É o rodopêndulo Queira da Fumaça, é voar com as andorinhas, é sentir a adrenalina bater aqui na queda livre do rodopêndulo, galera. Vem cá, ó, tem Paixô aqui comandando essa emoção, ó. Vai lá buscar é essa emoção. Dois, é três! Isso, é bom! Três! Dá-lhe cebolinha! Dá-lhe cebolinha! Voar de cambalhota, galera. É fazer o mortal aqui. Ô, mandão, essa galera tá radical demais, viu? Ô, fala aí, filho. Como é que foi o salto? Bateu o teto, né, filho? Ficou. Aqui, quem saltou de novo? Pega aqui, irmãozinho. Me conta como é que foi aquele salto Spider-Man de mortal ali, filho. Foi doido demais, cara. Peguei a mãe com o meu irmão Prates ali. E quando a sua mãe vê esse salto seu, filho? Ela vai colocar a culpa no Mike? Será não, né? Ela sabe quem que é o doido lá em casa. Ah, não é nada, galera. Foi simplesmente a magia do salto aqui, ó. Descer bonito. Fazendo o pêndulo aqui, ó. Vem viver essa fascinação aqui você, ó. Viver a busca pela aventura. Isso é o pêndulo que anda com massa, ó. Isso, tá finalizando aqui. E aí, Dani? Tá batendo a drena aí, filho? Aqui é o seguinte, é até a corda esticada, é igual escalada. É isso, vai ser sensacional, irmão. Vai pular aqui, ó. Vai fazer o rodopêndulo do Queda da Fumaça. E nós vamos registrar isso aqui. Colher essa fascinação pra vocês, ó. Olha o Vidal lá, um dos novatos aqui, a candidato a monstro do Highline, ó. Esse espírito consistente dele, ó. Essa força corporal ali, ó. Mandar o mantra do equilíbrio, é o mantra do Highline. E aqui é essa mistura de fascinação, ó. É Highline, é rodopêndulo, vem pra gente viver isso também. E aqui é a hora que começa a virar realidade, ó. Começa a virar a realidade, a hora de se lançar, a hora de pular, ó, sentir essa corda esticar. É isso, ó. Olha lá, ó. Highline e rodopêndulo, galera. Lá é o Vidal, ó. Mandando o Highline ali, ó. Mandando a exposição, ó.
mandou a exposição gigante ali, ó. E agora vai ver o Dani. Fala, Dani! É nóis de bom, irmão! Fala, Dani, Mário Braz, meu brother! Sensacional! Vem cá, moleque! Vem cá sentir essa adrenalina! Pular no rope pêndulo aqui, ó! Aqui é Queira da Fumaça! Vem cá viver essa busca você também, ó! Agora é o seguinte, galera, agora é ficar balançando ali até desconectar e fazer o seu rapel ali, ó! Fazer o rapel no rope pêndulo! Vem cá você viver essa adrenalina. Vem cá com o Timbaju. Aqui é nóis, galera. Aqui a gente faz as coisas acontecer, ó. Olha lá onde é que tá o Vidal. Eu vou dar uma parada no tecido nesse momento. Veio de Highline até ali. E agora vai brincar de tecido. Isso é o mundo da aventura, galera. Isso é os esportes radicais. Vem com a gente. Aqui nós é de Minas. Aqui é nós radical.